Inscreva-se no nosso canal. Ganhei uma skin do Aatrox. Que é isso? Ah, ele vai para as primeiras. Interessante. Uau, olha que contraste. Olha só, que legal. Minha primeira skin, comprei no dia 9. Que mês que é? 8? Janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto. Comprei dia 9 de agosto de 2010, minha primeira skin. E a minha segunda, quer dizer, minha última skin, foi hoje. Da hora. Quanto tempo? Um pouquinho menos de 9 anos. Mas eu comecei a jogar antes, eu comecei a jogar em março. Então eu jogo há 9 anos e 2 meses. Meu Deus, jogo esse jogo há muito tempo. Por que que eu faço isso? Onde eu aluguei, eu comprei aquele terno no evento que eu tava com a Caju. Eu comprei na Ricardo Almeida. Pode me chamar de burguês safado, mas dizem que um terno é um bom investimento para um homem. E eu gostaria de ter mais oportunidades de usá-lo, que ele é lindo. Nossa, como ele é lindo. Pelo amor de Deus, é lindo demais. Nossa! Eu não acho que o negócio é alugar. Eu realmente não acho. Na real, depende do que você pretende, né? Se for pra, tipo, sei lá, usar uma vez no ano, aí eu concordo que alugar talvez seja mais legal. Mas, cara, eu decidi comprar o meu e eu não me arrependo nem um pouco. Cara, eu fui lá na loja, a mulher mediu, me espetou, cheio de agulha. E aí eu fui, voltei lá, comprei. Nossa! Maravilhoso. E eu acompanhei o Mitch alugou. E eu acompanhei ele em diversos lugares. Eu achei muito caro pra alugar, cara. Achei caro demais. Eu não sei se em outras cidades não é. Talvez possa ser mais barato. Mas nossa, como eu achei caro. Eu lembro que era coisa de tipo R$ 600 pra gente alugar o um negócio inteiro, o kit inteiro. Tá doido. Vai na Zara, compra uma camisa e pronto. Nossa, é sério isso que estão falando? Todo mundo que é main mid não caiu no mid, mas o autofill caiu no mid. Que bizarro. Minhas costas estão doendo. O que que é isso? Não tô entendendo. Caroline. Malzahar. Ah, mas eu tô top, né? Então dane-se. Só que eu vou de Darius, né? Nossa, dois bans em Katarina. Coisa estranha. Nunca ban em Katarina. Nani? Nandato. Somente eu posso nos levar à vitória. Eu joguei uma de. Ui, Pyke top. Não sei o que ele fica fazendo. Deve ficar puxando e gankando, né? Oxe, Camille? Ah, Camille jungle. Por que que tá me aparecendo essas bolinhas aqui? Não tô entendendo. Nossa, você vai de Swain AD Carry? Vai de Swain AD Carry? Credo. Vamos de Darius Reis, vai. Deus Reis. Vocês sempre pedem essa skin. Não sei por quê. Pyke top, Camille jungle. Preocupante. Ai, meu Deus, tô contra. Que é isso? Que é isso aqui, gente? Puxar pro cara ficar mais de boa lá na jungle. Nossa, o cara é main pai, que eu tô ferrado. Mas tudo bem, eu sou main Darius. Ih, deu ruim no bot já. Mataram o Swain. Mas dá pra saber, né? Um Swain. Sabia que pai que é o champion do jogo com maior armor base? Um fato curioso, aleatório. Não sei se eu quero agressivar pra cima dele tanto. Tem como eu matar ele, né? Ele só vai dar isso e sair, vai embora. Ah, ele tem Ignite. Tem que cuidar bem. Ele só vai fazer isso. Ele só pode fazer uma vez. E essa vida cinza aí? Se ele não ir pra longe, ele não vai curar, né? Ah, eles mataram a Camille. Ela vai com certeza vir o topside. Eu podia ter sido mais agressivo e ter puxado ele, mas eu tava com medo de só morrer. Acho que é melhor eu jogar pelo safe, porque ele não tem TP. E pra ele gastar esse Ignite e não me matar é muito grave. Eu realmente não flechei o E dele, porque eu achei que fosse dar tempo de eu cancelar o E da Camille, mas acabou durando muito o CC do Pyke. Não sabia que durava tanto. Quer dizer, eu sei quanto dura, mas não sabia que ia ser o suficiente pra Camille conseguir chegar em mim. Porque eu consigo cancelar o stun da Camille. Pô, eu sei que eu podia tentar matar, mas eu acabei de explicar que eu não quis arriscar. Mas eu acho que não matava, não, porque ele ia sair da minha visão e ia se curar, pô. Ele não ia morrer pra minha passiva. É impossível o Pyke morrer pra minha passiva. Ele só sai. Vocês sabem como a passiva do Pyke funciona, né? Aquela vida cinza, quando não tem ninguém vendo ele. Ele só se cura. Na realidade, eu acho que eu não devia ter feito isso aqui. Eu acho que eu devia ter feito Ninja Tab de primeiro. Vou voltar andando. Poxa, a gente tá tech de boa. Eu não gosto de Zed contra Mouza. Eu acho que é uma lane que o Malzahar. Se o Zed não conseguir snowballar o early, é meio chato pra ele. Mas enfim. Se ele tiver com sangramento, ele cura sim. O importante é só ele não tá sendo visto, que ele vai curar, independente se ele tá tomando dano ou não. Tenho certeza que eu joguei de Pyke. Sou main Pyke. Eu quero deixar essa wave vir pra mim. Ah, se bem que a Camille acabou de aparecer. Eu não acho que ele consegue me matar solo. Não, eu tenho certeza que ele não consegue me matar solo. Ainda mais com o Ignite no cooldown.
Ó, 826 de HP ele tava. 826, vamos ver quando ele aparecer. 826, 931. Ele claramente se cura mesmo tomando dano. Pronto, a Mari explicou ali. Gênia. Ele não cura no Ignite porque o Ignite dá visão. É exatamente isso. Eu não tinha pensado no Ignite especificamente quando vocês estavam falando, mas realmente é por isso mesmo. Gênios. Ah, ele não tem flash. Porém, 1 milhão de move speed. Bom, o Karthus vai pegar jungle de cima da Camille. Eu tô na frente do Pyke. Pyke não conseguiu sair pra gankar. Não é que é um Pyke, né? Se ele conseguir uma fight boa, ele vai acabar com a fight de qualquer forma. Mas, melhor a gente lidar com um Pyke fraco do que um Pyke forte. É, eu gosto de ímpeto no Darius. Realmente eu gosto. Mas é, conquistador às vezes me parece mais útil pelo fato de ser conquistador, sei lá. O resto da árvore de feitiçaria não me agrada muito pro Darius. Acho que a única outra runa boa é a de ganhar move speed quando ulta, que é bem divertida mesmo. Mas de resto. Não, podia ter pego essa barricada. Ele não fez bota ainda. Eu vou conseguir abusar dele aqui. Poderia ter flechado e ultado, talvez. Ah, para, essa passiva desse boneco, cara. Que isso? Já matei ele duas vezes. Ah, eu queria essa kill, dane-se. Nice! Mesmo com a Tiamat, ele demorou pra puxar. Ah, ele tava com a bota mágica. Gosto bastante desse dragão das nuvens pra Darius, é incrível. Saudades ult. Talvez se não tivesse pego o cabo do machado, conseguisse alguma coisa. Bom, pai que flechou. Só que eu tô sem flash e eu tô sem ult. A minha maior defesa é minha ult. Então é melhor eu tomar um pouco de cuidado. A não ser que o pai que. Decido aí bot, sei lá. Mas é, então eu não gosto de basicamente nada da árvore. Ah, meu Deus! Da árvore que vocês mencionaram, de feitiçaria do ímpeto. Eu sei que ímpeto é bom, mas pegar só pelo ímpeto, sabe? A árvore de precisão é tudo que o Darius curte. A mesma coisa a árvore de dominação. Chuva de lâminas é muito legal? É muito legal. Você estaca a passiva super rápido. Mas, tipo. E aí? Vou pegar a primeira torre, show. Uma graninha. Putz, eu tô valendo dinheiro, melhor eu não me arriscar muito. Nossa, ele foi pro bot. É, tinha essa chance. Ele não consegue ficar top, mas pelo visto não deu bom. É, não deu bom. Eu vou ficar enchendo o saco deles aqui. Eu acho que eu faço 2v1 em cima do Pyke da Camille. E o Pyke nem vai querer ficar comigo, na real. É, ele tá aqui. Talvez pelo fato do Pyke estar aqui, eles givem o outro lado do mapa, mas não sei. Demácia, que eu sou traidor. Ah, qual é? Não confio mais no dano do meu Q, não. Darius de pezinho, não acho que tem necessidade. Pezinho é pra champion que tem lane phase tensa, cara, de modo geral. Caçadinho, por exemplo, combina com pezinho. O Darius é o cara que quer matar o outro na lane, não é o cara que vai apanhar na lane. Oxi, o dragão me derreteu. Se pá, Darius de CDR é muito forte. Não com aquele item troll da lança de Shodin, mas com 40% de CDR. Uma transcendência, talvez. Ai, meu Deus. Ah, esqueci do boneco roubado. Esqueci do boneco roubado. Podia ter feito isso aqui já, se eu queria fightar. Nossa senhora. Porque eu não quero ficar. Eu não quero ficar side com o Pyke pra sempre, né? Então é bom eu fazer um item. Que é isso? Ah, é bom eu fazer um item de fight. No caso, que SS é um pouco relevante contra o boneco roubado. Porém, que fica inútil como item, né? Vamos combinar aqui. Nossa senhora, já? Esse boneco, cara. Por que que eu jogo com essa droga? Boneco estúpido. R. Bem que eu tenho muito HP. Mas raro dá muito dano em boneco que só tem HP e não tem resistência. O wave do bot tá de boa, não tem por que ir pra lá agora. Aí o Varus buildando pra counterar o Karthus. Ah! Como é que fez isso? Se eu jogasse de trash, eu jamais faria uma coisa dessas. Porque se eu errei, eu sei que eu errei. É só não apertar R. Não é como se mudasse muito ele lutar meio segundo depois. Nossa, o dano. Ave Maria.
Ah, não acredito. Pegou na pontinha. Não tão boas essas fights pra gente. Não tão muito legais essas fights. É só a gente fazer Baron. É só a gente botar o pink no Baron e ficar parado em cima da visão. Eles não tem ninguém pra dar cara. Não tá fazendo Baron. Cara, eu quase morri. O deco estúpido. Mas não sei se vale a pena destacar a MR só pra ele. A gente só precisa de uma pick no Baron. E é isso. O cara sola esse Baron muito rápido. Ah, qual é? Pera, cadê o Baron? A gente terminou o Baron. Nossa, que susto. Eu não vi o Baron mais. Ah! Me deixa chutar um, poxa. Que? Pô, já ia bolar todo o plano, ia dar B e TP, ia acabar o jogo. Tomei uma flecha perfurante. Nossa. Ah, quebrado. Meu Deus, por que o coitado do Darius? Mata! Mata todo mundo. Viu como a gente ganha fight? É só a gente... Era só a gente ter feito isso desde o início. É que a gente ficou trolando. Eu trolei aquela hora que eu tomei o pick-off ali no red. Eu fui idiota porque esqueci que tem mouse hard do outro lado. Eu não tenho QSS, eu não tanco o time inteiro com mouse hard meu tanque.